Olá pessoal, e mais uma vez estamos aqui com expectativa, né, para resolver cada questão aqui do vestibular da UES. Que você que está se preparando aí para o vestibular, indico que veja o vídeo até o fim. Então, estou resolvendo aqui as questões de matemática e agora a gente vai para a questão número 15. E a questão número 15 aqui. Ela diz assim: assinale a opção que corresponde à quantidade de números inteiros positivos que são fatores do número 30.030. Então, agora, como é que eu vou resolver isso? Então, pensando um pouco, a gente lembra daquela forma dos divisores, né? A quantidade de divisores de um número. E aqui ele pede a quantidade dos números inteiros positivos que são fatores. Então, fatores são divisores, né? Do número. Então, ele pede exatamente a quantidade de divisores desse número, 30.030. Então, vamos aqui lembrar da fórmula, né? Você que não lembra aí. Então, a fórmula é assim: é U1 mais N1, N2, multiplicado no. Aqui até certo NK, né? Mas o que são esses NKs? Esses Ns do 1 até o NK? O NK, ele é o expoente de cada número primo, né? Que é a quantidade de fatores primos, né? Que se obtém ao dividir, né, ao fatorar o número 30.030. Então, são os expoentes, né? Dos fatores primos, né? Os fatores primos. Então, vamos fatorar, né, para saber a quantidade, né, de cada. Qual o valor de cada expoente? Então, eu tenho 30.030 e vou dividir primeiramente por 2, né? Vou 30 dividido por 2 dá 15. E aqui é 15 também, né? Então, 30.030 dividido por 2 é 15.015. Não dá para dividir por 2, porque o número agora é ímpar, né? Então, vamos dividir por 3 aqui, porque a soma dos algarismos dele dá um múltiplo de 3, então dá para dividir por 3. Né? Então, 15 dividido por 3 dá 5. 0 dividido por 3 dá 0, né? E aqui 15 dividido para 3 dá 5 também, né? Dá 5.005, né? Então, vamos dividir agora por 5, porque a soma agora dá 10, né? 5 mais 5 dá 10, somos os algarismos do 5.005. Então, dá para dividir por 5, né? Porque termina em 5, então dá 1.001. E agora, o 1.001 dá para dividir por 7, que é 143, que por sua vez dá para dividir por 11, que dá 13, que dá para dividir por 13, que é 1. Então, cada expoente aqui, cada número primo aqui só se repete uma vez, né, na fatoração, né? Então, cada nzinho daquele lado, N1, né, N2, né, N3, até o NK qualquer aqui, porque aqui, na realidade, o K vai ser o número, a quantidade de números primos aqui. Né? Então, vamos ver. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, K é igual a 6. Então, vamos substituir na fórmula, né? Então, vai ser, daqui vai ser o nosso N1. Aqui vai ser o nosso N2, o expoente aqui vai ser o nosso N3, o próximo expoente o N4,
Os próximos foram o N5 e o último vai ser o nosso N6. Então, cada um vai ser 1, né? Então, vai ficar 1 mais 1 multiplicado 6 vezes seguidas, né? Multiplicado aqui seguidas vezes, nós obteremos que o número de divisores será 2 elevado a 6. 2 elevado a 6, calcula-se facilmente que é 64. Então, 64 é a nossa resposta a esta pergunta, né? A quantidade de números inteiros positivos que são fatores, né, desse número. Então, 64, item C. Então, aí mais uma questão concluída, né? Mais uma missão. Então, vamos ver aí mais um objetivo concluído e vamos ver aí o próximo vídeo, né? Então, vamos esperar aí pelos próximos resultados. Nós agradecer a atenção de cada um. Vamos lá, né?